Vai cair, meu. Tô brigando de ver. Fica aí, tá? Ai! O frio não vai mais ou menos. É só jogar. Fica aí, quieta. Sono, pai. Tá sono. Tá passando? Oxi, ele não caiu. Não? Não. Não, meu. Olha lá. Tá segurando ali, ó. Tá tremendo. Ele vai soltar. Ele vai soltar. Ai, meu Deus. Ei, caiu.